Mais uma vez, eu acho que nós queríamos sair com um resultado positivo, que era a vitória, mas é um ponto importante. Como eu falei, o adversário é difícil na casa deles. Eu espero que a gente agora possa focar no próximo jogo e descansar bem, fazer uma boa partida. O gol vai para quem? Eu acho que vai para a minha cidade, vai apresentar a minha cidade no Pernambuco. Boa, parabéns! Nossa equipe, né? O trabalho de equipe, como você mesmo ressaltou, é um trabalho entre amigos, a gente é uma família e, como você mesmo pode reparar, em todos os momentos a gente se une, em todos os momentos a gente comemora, a gente sabe as dificuldades que o Maringá tem no campeonato como esse, a gente tem ótimos clubes como o Curitiba que nós enfrentamos hoje e sabemos da importância do que é a gente ganhar um ponto do Curitiba aqui, sabemos que muitos times não vão conseguir tirar um ponto aqui, então esse ponto é muito importante, a gente leva um ponto, sai feliz, claro, com a consciência e com a noção de que podíamos levar a vitória, mas acreditamos que esse ponto aqui pode ser importante no futuro para a gente.